Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Fracão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui em uma lenda nova, uma lenda muito sinistra que foi nos passados, né, Thaís? Muito, Thiago. E olha aí, dá medo já só de olhar aqui de fora. Só de olhar essa casa dá medo, mas a história dessa casa dá mais medo ainda. Foi nos passados que morava uma família aqui nessa casa e eles foram atacados durante a madrugada por uma criatura que começou a raspar a parede, né, Thaís? Sim. E entrou pra dentro da casa e assassinou eles, matou eles, né, Thaís? Diz que aqui era tudo gado, né, Thiago? E todo dia amanhecia um gado morto. Sumia um gado, até que essa criatura atacou eles, né, Thiago? E só uma pessoa sobreviveu a esse ataque, que foi uma menina. E ela que contou para o pessoal, para a população, para as autoridades o que aconteceu. Ela disse que uma criatura muito terrível entrou atacando eles, matando uma família. Ela não soube dizer realmente que jeito era essa criatura. E muitos falam que pode ser um lobisomem. Outros falam que pode ser um demônio. Outros falam que pode ser até um maníaco, né, Thaís? Uhum. Então ninguém ainda descobriu realmente o que foi que aconteceu aqui. Eu e a Thaís vai fazer a exploração, vamos dar uma olhada na casa, ver se a gente consegue entrar para ver como que é essa casa de dia, para a gente estar voltando aqui à noite e fazer uma investigação sobrenatural. Ver se o espírito dessas famílias estão aqui, para a gente tentar descobrir o que aconteceu, né, Thaís? Isso mesmo, isso tem mais ou menos uns 45, 50 anos, né? Já faz um bom tempo e depois disso a menina não quis mais saber da casa aqui, ficou tudo abandonado. E dizem que a polícia não descobriu realmente o que aconteceu, né, Thaís? Uhum. Então, galera, eu peço pra você deixar o like aí pra fortalecer o canal. Se inscreve no canal se não for inscrito. Se inscreve também no nosso canal principal, que é o Thiago Furacão. O link tá aí na descrição. Tá saindo lá vídeo todos os dias às 6h20. Só que a gente vem de madrugada em casas assombradas e faz investigação sobrenatural. E aí, Thaís, partiu pra dentro dessa casa? Vamos lá, Thiago. Bora lá? Vamos. Então, bora pra mais uma exploração. Thaís, ó, pelo jeito a janela tá tudo destruída aqui, né? É, olhando assim, Thiago, ó, já não tem uma janela aqui. Será que não vai conseguir entrar dentro dessa casa, cara? Vocês, qualquer coisa nós pula ali, ó. Será que dá pra pular? Aham, uhum, vamos ver. Mas tem uma, parece que tem uma porta aqui, ó. Nossa, cara. Ó, tem um pilar aqui, ó. Cara, o mato tá tomando conta, você tá vendo? A porta é aí, ó. É. Vamos ver se não vai conseguir entrar. Oi, Thiago, olha a parede dessa casa. Olha aqui, então, isso é lodo, não é? Eu acho que é lodo, cara. Olha aqui como que tá. Nossa. Olha a janelinha de banheiro. E, pessoal, essa casa tem uma reserva em volta aqui. Tem. Tudo. Mostra ali, Thaís, ó. Uhum. Ninguém sabe se esse demônio, essa criatura ou esse maníaco veio dessa mata, né, Thaís? Entrou Sim. na casa. Mas vamos entrar pra dentro. Olha vamos, essa parede, vamos gente. Vamos olhar. Cara, isso aqui é lodo, né? É lodo, amor. Ah, acho que vai conseguir entrar aqui, ó. Dá? Meu Deus do céu, olha isso. Vendo licença. Pessoal, deixa o like, comenta bastante aí que a gente tá trazendo lenda nova pra vocês de monte. É isso aí, pessoal. Ajuda aí, ó. Compartilha o vídeo aí com os amigos pro canal crescer cada vez mais e a gente tá indo pra cada vez mais longe trazendo lenda novas pra vocês. Thiago, essa casa foi só no reboco, tá vendo? É no reboco. Cara, será que essa menina sobreviveu com o pai põe ela pra cima, assim, ó? E ela ficou, talvez, em cima, nos caibros? Ou se escondeu, então, em um lado, alguma coisa assim, né? Móveis não tem, né? Aqui eu acho que era a cozinha, né? Pessoal, acho que aqui é a cozinha, ó. Provavelmente, né? Ou era o vaso sanitário, isso aí, né? Não, cozinha. E aí, banheiro? Janelinha de banheiro. Olha a cobra, hein? Pessoal, tá janelinha de banheiro, mas não tem nada ali. Será que é? Eu acho que aqui talvez eles tomavam banho de bacia, alguma coisa, né? Eu acho que aqui era pra ser banheiro. Aqui, ó, talvez. Cheio de teia já, né? Você acha que era banheiro e aqui era uma dispensa? Eu acho. Sei lá. Essa casa não tem energia, ó. Tá vendo? Não tinha energia, Thiago. Ah, não tinha energia? Não. Moravam Nossa, aqui imagina, sem energia. Né? Cara, aí que dava mais medo, hein? Só na vela, pessoal. Vela e lampião. Olha aí no chão. Tanto de madeira. Isso é perigoso ter cobra. Perigoso mesmo. Sai daí de cima. Aranha tem, deu. Mas esse dia é só entrar na beiradinha ali. Aí eu consigo filmar.
Olha que a gente passa, pessoal. Aqui deve ter um monte de cobra. Aqui é um quarto, eu acho, ó. Quarto, né? Aqui provavelmente é quarto, certeza. Aqui onde a gente tá, eu acho que era a sala, né? Era a sala, que era outra porta, pessoal. É. Uma outra porta. E aí, outros quartos. Olha, casa grande, hein, amor? Grande. Deixa eu dar uma olhada aqui. Nossa, que medo, cara. Tiago, esse quarto aqui dá mais medo, cara. É? Não sei se é porque isso daqui, ó, não olhei o último quarto, mas olha. Abaixa a sua lanterna pra me ver. Olha como que fica escuro, pessoal. É. De noite isso aqui deve ser sinistro, né? Tá rolando, hein, cara. Tenso demais. Vamos olhar o outro ali? Vamos. Ah, esse aqui é aquele que sem janela, que nós olhou lá de fora, tá vendo? Ah, sim. Quantas pessoas será que moravam aqui? Thaís, não sei, não foi falado. Só falaram que morava uma família. É abelha? Parece. Barulho de enxame. Olha, olha essa raiz. Tiago, ela estourou a lajota. Nossa, ela estourou a lajota pra entrar, pessoal. Olha isso. E ela tá vindo aqui, Thaís, ó. Ó, tá até aqui, ó. Tá. Olha o tamanho desse parafuso ali. Pega ele na mão, Thiago. Cadê? Ali, ó. Olha o tamanho desse parafuso, cara. Grande, hein? Olha. Aqui. Mas cadê a janela daqui? Tá pra fora? Não tá pra fora, não. E disseram, foi me falado que morava uma família e a única pessoa que sobreviveu foi uma menina. Então, será que o pai colocou ela pra cima assim? A criatura não conseguiu pegar ela? Ou ela se escondeu dentro de algum móvel? Então. Que é isso aqui? Ó! Será que na briga? Pai, será que o pai tava tentando se defender com isso aqui? Então, baixa a lanterna. Será que o pai pegou isso daí, Thiago, na hora? Não sei, cara. Ó. Thiago, certeza que na briga ele pegou isso daí, cara. Então, será que o pai tava assim, ó? Aí enfrentou a criatura? Então. Tentando cuidar disso aqui? Sei lá, né? Olha mais no chão se não tem mais alguma coisa. Tem uns negócios aqui. Porque tá cheio de sujeira aqui, né, Thaís? Tá. Tem uns parafusos grandes, cara. Então. Olha no outro quarto ali. Cara, isso aqui é uma prova, hein? Então, eu acho que ele usou isso daí. Eu acho que foi pra ele se defender. Mas é que tá muita sujeira. Aqui, olha aqui! Olha aqui! Pega! Uma faca. Talvez a mãe tava com outra. Uma faca. Irmãos, irmãs, sei lá. Deixa eu ver, mostra pra cá. Olha. Uma faca, gente. O negócio foi feio aqui mesmo, Thiago. Foi feio, hein? Aqui aquele outro quarto não consegue entrar, pessoal. Tô com medo de passar ali, ó. Pra ver se não tem alguma outra coisa. Deve ter sido momentos de desespero, hein, Thiago? Amor, não faz isso, não. É perigoso o cobra aí, ó. Desce daí. Cara, sinistro aqui. Que deve ter sido momentos... Viu? Vamos ali fora, amor. É perigoso a cobra sair daí. Nossa, você não foi de cólica. Caraca, velho. Vamos ver se tem alguma coisa aqui na cozinha. Aqui não tem nada, não. É que tem muita sujeira, às vezes essa sujeira não cobriu. Que isso? Não sei. Não sei o que é isso. Se alguém souber o que é isso, comenta aí. Talvez a sujeira cobriu, né, Thaís? É. Cara, mas a gente já chamou duas provas ali. Que pode ser que a família, o pai, tenha usado na hora do ataque. Na hora desse desespero. Desse desespero. O que você acha que é, Thaís? Não sei. Não sei, Thiago. Pode ser. Nesse lado aqui tem muitos relatos de lobisomem, né? Sim. Então pode ser até lobisomem, cara. Sim. Pode ser lobisomem, pode ser uma criatura, pode ser um maníaco, ou pode ser um demônio, né? O pessoal fala, então, né? Então. Nós podíamos vir um dia de noite aqui e passar o aparelho pra ver se as almas deles ficaram por aqui, né? Aí a gente tenta perguntar pra esses... O que que era, né? A menina era pequena, né? Quando isso aconteceu, ela não soube falar certo. Ela não soube falar pra
para as autoridades, para a população, realmente o que aconteceu, o que atacou. Mas só ela sobreviveu. Nossa, imagina ela vendo a família dela inteira sendo morta, cara. Deus me livre. Mas é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, a casa aqui não tem muito o que mostrar. Achamos duas provas ali que pode ser que seja do dia do ataque, né, Thaís? Com certeza, Thiago, com certeza. A gente vai vir, vai investigar, vamos tentar saber mais sobre essa história dessa casa e vai trazer para vocês lá no meu canal principal, que é o Thiago Furacão. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like para fortalecer. Até a próxima. Tamo junto, é nóis. Falou. Fui!